A manota de quebranto, guira mi caula peguaixá. Porque en barco y consuelo, ni linda paloma blanca. A manota de quebranto, guira mi caula peguaixá. Porque en barco y consuelo, ni linda paloma blanca. Ay, mira un torto pai, a perder de mala esperanza. Ambas se boiro que cujabue, ingrata paloma blanca. Ay, mira un torto pai, a perder de mala esperanza. Ambas se boiro que cujabue, ingrata paloma blanca. Decidido, agoniza sin esperanza. Se dio cata sin constancia, mi linda paloma blanca. Mi amor tan decidido, agoniza sin esperanza. Se dio cata sin constancia, mi linda paloma blanca. Ay, mi dolor topai, a perderte mala esperanza. Ambas se boiro que cujaue, ingrata paloma blanca. Ay, un mirandor topai, a perderte mala esperanza. Ambas se boiro que cujaue, ingrata paloma blanca. Eu quero ver um show de vocês. Ah, quero ver sim. Bom demais, ué. E falando em show, vamos deixar aí já um contato, né? Para quem quiser contratar o Los Castillos. Quem quiser contratar o Los Castillos, para todo tipo de evento, de show, a gente faz show baile, leva uma estrutura, painel LED, iluminação, baterista, uma estrutura legal para fazer um bom show, né? Para prefeitura, clubes, né? Está aparecendo, show corporativo, né? Também. Está, né? Aparecendo aí no vídeo o nosso contato aí. Entre em contato com a gente. E leva o show no Facebook também. No Facebook também. E leva o show de Los Castillos aqui. E depois é só colocar também no Google Los Castillos. Isso, exatamente. Nós estamos com a Rita Carvalho, né? Produções, né? Que é o mesmo do Trio Paraladura, né? Estamos lá com a Rita. Isso, com a Rita. Renato Dali. Um abraço para eles. O meu território, tá, Paulinho? Só arrepiar com eles, né? Ah, então estão em casa. Está em casa, estão em casa. Luthiero, eu vou, antes de chamar o meu compadre Sidney Oliveira, eu queria falar um texto aqui, chamado Cântico Negro. Eu acho que a gente faz na harpa, não faz? Junto? Ah, vamos. Será? Vamos, sim. Vamos tentar? Claro. Eita, vamos ver se vai dar certo, uai. Vem por aqui. Dizem-me alguns com os olhos doces, estendendo-me os braços, seguros de que seria bom que eu os ouvisse quando me dizem, vem por aqui. Eu olho-os com os olhos laços, há nos olhos meus ironias e cansaços, e cruzo os braços, e nunca vou por ali. A minha glória é esta, criar desumanidades, não acompanhar ninguém, que eu vivo com o mesmo sem vontade com que rasguei o ventre à minha mãe. Não, eu não vou por aí. Eu só vou por onde me levam meus próprios passos. Se é o que busco saber, nenhum de vós responde por que me repeteis. Vem por aqui, prefiro escorregar nos becos lamacentos, redemoinhar aos ventos como farrapos, arrastar os pés sangrentos a ir por aí. Se vim ao mundo, foi só para deplorar florestas virgens, desenhar meus próprios pés na areia inexplorada. O mais que faço não vale nada. Como, pois, sereis vós que me dareis impulsos, ferramentas e coragem para eu derrubar os meus obstáculos?
correm nas vossas veias sangue velho dos avós, e vós amais o que é fácil. Eu amo longe, a miragem, amo o abismo, as torrentes, os desertos. Ides todos, tendes estradas, tendes jardins, tendes canteiros, tendes pátrias, tendes tetos, tendes regras, tendes tratados e filósofos e sábios. Eu tenho a minha loucura, levanto-a como um facho ardente na noite escura, e sinto a espuma no sangue e cântico nos lábios. Deus e o diabo, que ninguém mais ninguém. Todos tiveram pai, todos tiveram mãe, mas eu nunca principio nem aceito nascido amor que há entre Deus e o diabo. Ah, que ninguém me dê piedosas intenções, que ninguém me peça definições, que ninguém me diga vem por aqui. A minha vida é um vendaval que se soltou, é uma onda que se levantou, é um átomo a mais que se animou. Não sei por onde vou, não sei para onde eu vou, eu só sei que eu não vou por aí. Meu querido amigo Paulinho Del Ribeiro, suas declamações, seus poemas, né, são muito emocionantes, não é, Pernambuco? Você sabe fazer isso com uma perfeição que fica super emocionante, dá até vontade de chorar aqui, ou às vezes até a gente chora, né, com suas declamações. E eu quero mandar um grande abraço para esse trio maravilhoso que são os Los Castilhos, grandes músicos, né? Ouvindo a harpa aí, eu gosto muito de música que tem harpa, né? Principalmente as músicas paraguaias, e eles são bons demais. Eu acho que você, Paulinho, hoje só errou no cardápio aí, viu? Los Castilhos, Paraguai, você tinha que fazer aí uma mandioca cozida com uma carne aí, uma costela aí cozida também, né? É uma comida típica paraguaia que eu gosto muito. Gostoso! Costela, é bom, né, Panda? Costela cozida com mandioca. Uma mandioca boa, que fica bem molinha. É uma delícia, né? Mas um grande abraço aí, Los Castilhos, né? E olha, eu quero lembrar vocês de todo o Brasil que compram medicamentos, que usam medicamentos. Olha, a cada dia, a Ultrafarma vende medicamentos mais baratos. Por quê? Porque a cada dia a Ultrafarma vende mais, vendendo mais, eu tenho que comprar mais, comprando mais. Eu compro mais barato e por isso vendemos mais barato. Então, de qualquer lugar do Brasil, você pode comprar os seus medicamentos aqui na loja da Ultrafarma e receber aí no seu domicílio com muita economia. É só você acessar o nosso site ultrafarma.com.br. Lá você tem muitas e muitas promoções, além dos grandes descontos. Leve 3 e pague 2. Ó, você compra uma unidade, com o preço de uma, com desconto, você já leva 2. E ainda tem a terceira grátis. Não é nesses produtos, mas estou dando um exemplo unitário. Então tem uma infinidade de produtos, que é compre 2 e a terceira caixa grátis. É o famoso leve 3 e pague 2. Tem o leve 4 e pague 2. Você compra 2 e tem mais 2 unidades de presente. Tem o leve 3 com a quarta caixa grátis. Tem a cesta básica de medicamentos. Medicamentos de R$ 1,00, R$ 2,00, R$ 3,00, R$ 4,00 e R$ 5,00. E agora, o maior sucesso em todo o Brasil é a linha Sidney Oliveira. São mais de 80 produtos, daqui uns dias já são mais de 100, da linha Sidney Oliveira, que são vitaminas e suplementos minerais, né? Todos com a marca Sidney Oliveira, com a qualidade Sidney Oliveira.
Então, são produtos por R$ 9,99. São preço único. Tem vitaminas de AZ masculina, vitaminas de AZ feminina, ômega 3, cálcio, ômega 369, óleo de linhaça, óleo de alho. Só para te dar um exemplo, um ômega 3 Sidney Oliveira custa apenas R$ 9,99. 1.000 miligramas por cápsula gelatinosa de ômega 3. Esses dias, Pernambuco, eu estava vendo na televisão o propaganda de ômega 3 que o pessoal faz. Aí eu vi, achei interessante. Comece a pagar daqui a 2 meses. Divide em 10 pagamentos. Eu falei, mas isso deve ser muito caro. Aí eu liguei lá para saber, olha, nem te falo, era um absurdo. O mesmo produto que você compra aqui na Ultra Farma por R$ 9,99. Então, assim, era um absurdo, produtos aí de fornecedores, concorrentes, né? Mas é muito caro, né? Tem qualidade também, como o nosso, mas é muito caro. Então, eles vendem pelo televendas, você recebe boletos, mas você compra aí 6 frascos lá, paga uma fortuna. Fortuna, viu? O tanto é que tem que fazer financiamento, senão você não consegue comprar. Por isso que eles já fazem o financiamento. Então, você comprar um ômega 3, já fazer um financiamento, pegar um carnê para pagar aí 6, 10 vezes, não sei. Então, um absurdo, tá? Óleo de cártamo, eu vi anunciando, mas era caro. Eu não vou nem falar o preço aqui, que se você ouvir aí, você vai se assustar. Mas era caro. Então, vai por mim. Ninguém vende vitaminas, suplementos minerais mais barato do que a Ultra Farma, essa linha Sidney Oliveira. E em todos os medicamentos, consulte o nosso preço. Antes de você comprar aí na farmácia do seu bairro, aí da sua cidade, consulte o nosso preço, porque mesmo para os outros estados, você pagando frete, ainda sai muito mais barato, tá bom? Paulinho Del Ribeiro, trio Los Castilhos. Então hoje vocês vão comer uma comida aí brasileira, tá bom? Grande abraço a você, Paulinho, aos Los Castilhos. Lembrando, né? Lembrar que daqui a pouquinho, né? Logo após a alegria do Evangelho com o Padre Damião, vocês vão ter a Santa Missa direto do Santuário São Judas Tadeu aqui em São Paulo, que é transmitido pela Pernas Vídeo, tá? Pernas Vídeo via satélite, né, Pernambuco? É, ó, Pernas Vídeo começou pequenininha, hoje já tá via satélite para todo mundo aí, tá bom? Então, não percam a Santa Missa aí. Um grande abraço a vocês, fiquem com Deus e até daqui a pouquinho que eu vou estar na missa também, tá bom? Um grande abraço. É isso aí, Sidney Oliveira. Ei, nós aqui na cozinha da fazenda, assim, eu já tô chegando o arroz vermelho aqui no meio desse frango aqui. Vamos ver o que vai acontecer, essa galinhada de arroz vermelho aqui na cozinha da fazenda. Obrigado, Sidney Oliveira. Um abraço para você e até a semana que vem. Não é mesmo? Obrigado mesmo, viu? Obrigado, Sidney. E vamos tocando o nosso programa, Sidney. Aqui, ó. Eu vou aproveitar para dizer para minhas comadres aí, sabe onde que pode comer uma comida gostosa dessa aqui, que eu faço no meu fogão a lenha? Só indo lá no Rancho do Comanche. No final de semana, aqui, ó. Olha o feijãozinho aqui, ó. Feijãozinho. Epa, tá quentinho. Esse feijãozinho bolinha aqui com tudo dentro, né? Você pode comer só lá no Rancho do Comanche. Chegando no final de semana, indo, pegando a estrada velha para Santos ali, né? No quilômetro 37. Riacho Grande, descendo da Estrada Velha para Santos, quilômetro 37. Tem o Rancho do Comanche. Lá, vocês vão ser muito bem recebidos pela minha comadre Inês, meu compadre Heitor, né? Onde eles fazem lá no final de semana também o porco no rolete. Ei, vocês estão convidados para comer o porco no rolete, hein? Vamos comer lá no Rancho do Comanche o porco no rolete. Opa, e tem lá a área para criançada andar a cavalo, para brincar, né? Muito passar lindo. Um final de semana agradável lá no Rancho do Comanche, né? Onde vai comer essas comidas gostosas no fogão, venha, né? Verdade. Veja nesse site aí, minha comadre, www.ranchodocomanche.com.br. Entrando nesse site aí, lá tem mapinha de localização, tem telefone, tem tudo. Rancho do Comanche, onde passar um final de semana gostoso, né? Gente, eu queria pedir uma moda pra vocês, uma música que eu gosto muito, que eu sei que vocês tocam muito bem.
Né? Que, aliás, é um clássico da música lá. É latino-americana que se fala, né? Mercedita. Opa.